Batman tá em Metrópolis. É a chance de mostrar pra ele do que sou capaz. Vou provar que eu sou uma ajudante melhor que um hobbit. Sou demais e morcegos são melhores que passarinhos. Não tenho medo de nada. Bolo, não esquenta, Tommy. A doce justiça chega a tempo. Bem-vindos ao Himalaia! Abominável! Dá pra acreditar? Eu pareço abominável. Por que não adorável Homem das Neves ou agradável Homem das Neves, só pra variar? Eu sou um cara legal. Sorvete? Não, não esquenta. É de Lima. Ah, e você aí, grandão? Sorvete? Você viu como ela olhou pra mim? Ah, coitadinho. Dá pra entender. Ser banido não é fácil. É que nem meu amigo Pé Grande. Quando aconteceu com ele, pegou no meio do mato uma porção de urtigas. Pôs na cabeça que nem coroa e virou rei coceira. Pra vocês vai ser mais fácil. Você até que deu muita sorte, né? Foi banido com seu melhor amigo. Ele não é meu amigo. Bom, eu pensei que fossem amigos quando eu vi os dois rolando lá na neve. Esse imbecil estragou minha vida e por quê? Por uma criança idiota. Por sua causa, eu vou congelar aqui na Gelolândia. Gelolândia? Você está na Paraísolândia. Olha só essa neve maravilhosa, hein? Espera pra ver o vilarejo perto daqui. A coisa mais fofa do mundo. E tem até leite de iaque de graça. Espero que você disse. Ah, leite de iaque. Ordenhar um iaque não é lá muito fácil, mas depois que você cospe os pelos, é bem nutritivo. Não, não, não. Sobre o vilarejo, onde? Tem crianças lá? Tem, claro. Tem gorda, tem magra, tem alta, tem baixa. Onde é? É no pé da montanha. 3 dias de caminhada. Ah, 3 dias? Temos que chegar agora! Você quer ir até a vila? Escuta, regra número 1 por aqui. Sempre... Não. Nunca saia numa tempestade. Com 30 segundos de sobra. Boo! E a gente? Desde que essa criança apareceu, você ignorou tudo que eu disse. Olha onde viemos parar! A gente tava pra quebrar aquele recorde, Sully. A gente ia conseguir. Nada mais importa agora. Nada mais importa? Peraí. Nada mais importa? Tá bem. Tá. Não. Bom, legal. Agora a verdade vem à tona, não é? Ah, olha só que tragédia. Acabou o sorvete. Deixa que eu vou lá fora pra fazer mais. Sully, e tudo pelo que a gente trabalhou na vida? Isso importa? Hein?